7 anos de ligação ao Benfica, 14 títulos conquistados, com 5 campeonatos nacionais, 2 taças de Portugal, 3 taças da Liga e ainda 4 supertaças Cândido de Oliveira. Lubomir Feiza está aqui comigo para uma entrevista de despedida do Benfica. Feiza, antes de mais, muitos parabéns. Não temos aqui uma taça nem 2 taças, são muitas taças, 14 taças ao fim de 7 anos. Quando entrou aqui na sala e viu todos estes títulos, o que é que pensou? O que é que lhe passou pela cabeça? Primeiro, boa tarde, obrigado por tudo. Quando olhei a primeira vez, estava muito em pensar, já tanto troféus aqui, já ganhou tantas coisas, porque pensava estar um pouco menos, tá? Mas quando vi tudo isto, estava. O que é que posso sentir? Posso sentir só feliz e orgulhoso. Quando vocês jogam com os treinos diários, às vezes treinos bidiários, não vão pensando no que vão conseguindo ganhar? Não pensava tanto, só estava focado no que é preciso fazer, mas agora já tenho 32 anos, e agora quando começo a pensar atrás, que eu ganho, também quando falo com família, com amigos, quando. É normal. São 7 anos e muitos títulos, não é? É um balanço muito positivo. Tem todo o tempo que quiser. Eu chorava há um tempo, para não chorar hoje, mas está difícil. Leva o Benfica no coração, para Uf. sempre. Estava há 7 anos. Se eu lhe pedir uma recordação assim, um momento de um título, qual é aquele momento? É lógico que em 7 anos, como disse, não é fácil, mas há um momento, Feiza, para Pá, não aquele sei, primeiro estava. momento. Primeiro, quando chego aqui, estava orgulhoso porque está um clube grande. E depois, mas todos os títulos, não sei, Tetra, quando ganhamos Tetra, estava também uma coisa. Incrível. Se fizemos história com este clube, estava. Ir ao Marquês é muito forte. Sim, eu já falo uma vez que eu celebrar no Grécia, no Sérvia. Mas sim, Marquês Pombal, quando vi este, estava. É uma coisa que não vi nunca na minha vida. Tanta gente, tanto apoiar este clube, estava incrível. O Feiza sempre se falou ao longo de todos os anos que o Feiza era o homem dos títulos, o homem campeão nacional, porque se contabilizarmos ainda a última época que faz no Olympiacos e depois vem para o Benfica, foi campeão 11 vezes consecutivas, se não estou em erro. Sim, estava. Sim, estava 11 11 vezes, vezes. sim. Como é que é possível, Feiza? Sim, é tudo possível quando queres uma coisa, quando pensar só para ganhar, mas também não jogar no bom clubes com bons jogadores. Quando tens boa equipa, é mais fácil para ganhar tudo. Eu também tenho sorte porque estava nesta equipa, mas é vida. É o clube que mais o marcou, até pelos anos em que esteve cá, é o clube onde esteve mais anos, mas. Sim, olha, como aqui no Portugal, você tem Benfica, Porto, Sporting, nós na Sérvia temos Partizan Estrela Vermelha. Eu do Partizan, eu jogo lá, mas eu jogo há 2, 3 anos, mas aqui eu jogo há 7 anos, está quase toda 80% da minha carreira aqui. Por isso, eu vai sempre, Benfica sempre vai ficar no meu coração. É normal. Claro.
O Feza está claramente muito, muito emocionado. Eu queria passar esta entrevista para uma fase diferente. Se não estou em erro, no seu telemóvel, se pudesse ver uns vídeos que estão no seu telemóvel, para ver qual é que é a sua reação. Lubomir, como é que é? Estou a passar só para te deixar um grande abraço e agradecer por tudo o que vivemos juntos. Profissionalmente és um dos tetracampeões e vais ficar para sempre ligado à história deste clube. Pessoalmente fico feliz por te ter conhecido, porque para além de profissional de eleição, dedicado e sempre um guerreiro, também és uma excelente pessoa, és um bom amigo. Ensinaste-me a nunca desistir também nas dificuldades, e isso é muito importante para mim, conhecer pessoas assim, pessoas dedicadas e com paixão por aquilo que fazem. Deixar-te um grande abraço, sei que vais continuar a ganhar títulos, porque isso está no teu sangue, e nada, estamos juntos, grande abraço, irmão. Fala, brother, tudo bem? Quero deixar aqui uma mensagem, dizer que foi um prazer enorme ter compartilhado com você essas 7 épocas, dizer que você é um exemplo para todos, da forma com que trabalhas, do jeito com que te entregas o dia a dia no trabalho, e pela sua amizade também. E tenho certeza que nessa sua nova caminhada irá correr tudo pelo melhor também, como aqui foi. Então, desejar aqui a maior sorte do mundo para você, para sua família, e eu tenho certeza que vai correr tudo bem. Valeu, amigo. Um grande abraço. Grande Feza, quero desejar-te muita sorte nesta nova aventura. Quero te dizer que és um senhor dentro e fora do campo. Foi um prazer ter partilhado contigo tantos momentos bons, tantos títulos, tantas conquistas. Tenho a certeza que vais continuar a acumular muitas vitórias e muitas conquistas. Estamos juntos, um abraço e muita força, companheiro. Que grandes coisa. Amizades que leva? Sim, é um. Meu companheiro, tem mais, sim. Mas todos em grande homens, bons jogadores. Vou dizer só obrigado por tudo. Hein? Amigos para uma vida? Sim, claro. Ganhou aqui no Benfica? Sim, tenho muitos amigos aqui. Tenho para toda a vida. Onde é que acha agora, olhando para o presente, o Feza conhece grande parte dos jogadores que estão no plantel, conhece o treinador. Onde é que acha que este Benfica pode chegar? Agora, partindo também da sua experiência, do que conhece do Benfica e do futebol português, onde é que acha que o Benfica pode chegar? Benfica sempre jogar para ganhar tudo. Por isso, todos os anos, o Benfica sempre a crescer, é que é mais importante para este clube. Por isso, já ganhamos campeonato, mas sempre precisa continuar com este, taças, mas também na Europa. Acho que um dia vai ser ganhar também Europa, Champions League, porque acho que este é uma coisa grande, este clube está grande. Do que eu li nos últimos dias, com as notícias da possibilidade da saída de Feza, nas redes sociais, os comentários todos que andei a pesquisar, não há um comentário menos positivo. Todos os adeptos do Benfica falam bem do Feza. Como é que é na rua, por exemplo, quando vem o Feza? Vão ter consigo? O que é que os adeptos dizem? Sim, é sempre quero falar, quero fazer fotografias. É, assim é normal, porque quando chegou o primeiro dia estava assim, agora está 7 anos, estava igual, continuar sempre. É um sítio onde a gente gosta de futebol, em Benfica, é um grande clube, não só aqui, está no todo mundo, por isso
eu posso sentir só feliz, orgulhoso. Eu posso dizer que eu dar tudo para este clube. Também para agradecer adeptos, porque é o melhor adeptos que eu vi. Muito obrigado por este grande apoio. E agora, vai parar a Arábia Saudita para o Al-Ahli. Vai voltar a Portugal? Vai querer vir ao Estádio da Luz? Sim, é uma coisa nova para mim. Podemos só voltar ao telemóvel? Sentimentos. Não manda mais. Já é isso. Já chega, não é? Tarde. Não, tarde. É muito forte. Acho que todos os momentos agora, para mim é mais difícil, mas a vida é assim. Eu sei que um dia vai chegar, mas é o mais duro no campo. Mais fora do campo é o um passarinho. Não vou massacrar muito mais, vou-lhe só fazer um último pedido, não há mais vídeos. Vou-lhe só pedir que olhe para a câmara e deixe uma mensagem aos adeptos do Benfica. Primeiro que eu ia dizer para você, adeptos, que você vai ter mais um grande adepto, isso sou eu. Eu quero agradecer por tudo, por grande apoio. Por isso, tudo melhor. Juntos somos mais fortes. Obrigado mais uma vez e boa sorte no futuro. Muito obrigado, Faiza. Desejo-lhe muita sorte agora nesta nova aventura na sua vida. Obrigado. E obrigado também por estes 7 anos com 14 títulos, mas nem tudo são títulos. Também a atitude que mostrou em campo e agora também com tanta emoção, dá para perceber o que significa o clube para si. Portanto, obrigado também por esta entrevista e boa sorte. Obrigado. Obrigado.